Ao encontrar um animal abandonado, faminto, doente, qual é a sua reação? Prestar ajuda, levar para casa ou indiferença? Tem gente que chama a responsabilidade para si, arcando com os custos para dar a eles um pouco de dignidade. Esta edição do Unipar Faz Bem é sobre os projetos de extensão e pesquisa que envolvem a castração de animais de tutores carentes de Umuarama e região. É uma forma prática de evitar a procriação, garantir mais saúde aos animais e aos seres humanos e também de dar mais qualidade de vida aos nossos amigos. Deus criou o mundo e colocou seres humanos e animais. São coisas de Deus, são coisas maravilhosas. Eles alegram a gente, eles animam a gente. Existem muitos animais abandonados. Eu vejo que são totalmente seres inocentes que mereciam um pouco mais de dignidade, né? E isso depende da pessoa, né? Então hoje, nossa, só feliz. O projeto tem mais de 20 anos, ele começou praticamente junto com o curso, né, que é uma tradição nos cursos de medicina veterinária, ter esse projeto de castração. Quase todos os alunos já contam com essa atividade, é uma atividade inerente aos cursos de medicina veterinária, porque enfoca muito bem a posse responsável, né, de cães e gatos, o qual todo médico veterinário tem que participar. A castração, ela faz a profilaxia ou previne diversas enfermidades, tanto na fêmea quanto no macho, né? Entre eles está o próprio câncer de mama, mas para prevenir o câncer de mama é preciso castrar antes do primeiro cio, tá? No caso das cadelas. Então tem que castrar com o animal jovem, em torno de 4, 5 meses, antes que ele entre no cio, tem que castrar para prevenir contra o câncer de mama. Agora, as outras doenças, elas previnem em qualquer época. Além de prevenir o câncer de próstata, ele previne o câncer de testículo também, que o cão também tem. Previne uma doença chamada hérnia perineal, que é muito grave, que o animal sofre muito, porque ele tem muita dificuldade para defecar, né? Previne trauma, né, a perambulação, e o mais importante para nós seres humanos, que foca na saúde única, é que você previne enfermidades que são transmitidas dos animais para os homens, que são a zoonose, porque o animal para de perambular na rua. Então é preciso que o tutor seja carente para se enquadrar nos critérios que nós estabelecemos para a realização desse projeto, porque senão não tem sentido. Até nós não podemos eticamente fazer isso, porque se nós formos castrar gratuitamente ou com um preço reduzido, nós estamos fazendo concorrência desleal com os colegas de que têm clínicas. É obrigatório hoje castrar os cães de rua, justamente para controle de zoonose. Nós temos que lembrar, a principal zoonose, que é a raiva, né, no Brasil, ela ainda é bastante prevalente no Brasil, tem casos em seres humanos, né, e ela é uma zoonose, ela é transmitida realmente dos animais para os seres humanos. Então a raiva é a principal, mas existem outras zoonoses, entre elas leptospirose, leishmaniose, toxoplasmose. Então é obrigação dos gestores municipais de saúde, e principalmente os de saúde, né, fazer o controle dessas enfermidades chamadas de zoonoses por meio do controle populacional de cães e gatos. No primeiro ano, mais observa, fica mais no pós-operatório avaliando a recuperação, fazendo um aquecimento do animal, aferindo temperatura. Dentro do centro cirúrgico, geralmente o papel deles é distribuir material, abrir material, auxiliar os cirurgiões e os anestesistas. E a partir do segundo ano, a gente, segundo até primeiro, pode entrar para auxiliar a cirurgia. E no terceiro ano, os professores começam a encaixar a gente dentro da cirurgia para operar, geralmente com uma pessoa mais experiente que auxilia a gente. Depois a gente vai começando a fazer sozinho, sempre com um profissional na sala, né? A gente começa a ter mais afinidade pela coisa, conhecer realmente como que é a verdadeira profissão. O projeto envolve também o Programa de Aprimoramento Profissional e o Programa de Mestrado e Doutorado em Ciência Animal com ênfase em produtos bioativos. A Melissa é doutoranda e se voluntariou para ajudar nas cirurgias. A gente se programa para ter pelo menos um dia, um período, não precisa ser um dia inteiro, livre na semana. Aí o projeto ocorre toda segunda-feira e é um período que esse ano a gente optou que também eu não trabalho no meu serviço paralelo, que é os plantões. Então,
Então facilita poder ficar até mais tarde. E eu gosto dessa parte também do voluntário, porque o projeto de castração ele é extremamente essencial. Não só pela parte de ajudar as pessoas, mas principalmente de ajudar os animais. Pesquisadores da Unipar estudam uma forma de castração com fitoterápico em animais machos, com o uso do óleo essencial do cravo da Índia. A pesquisa abordou o protocolo anestésico. O projeto de castração ele é um projeto de extensão voltado à comunidade, mas nós temos uma simbiose, né, com a pesquisa. Eu sou professora pesquisadora da instituição, inclusive. Então, o projeto de castração, ele fornece material também para os projetos de pesquisa. Então, diante disso, nós tivemos a ideia de castrar quimicamente os cães, porque a castração química, ela é bem mais barata e mais fácil de ser realizada. Inclusive, ela pode ser realizada a nível ambulatorial. Estamos investindo pesquisas também nessa castração química, não só em cão, como em suínos, né, que é outra espécie que há necessidade de castração, e também em gatos. A castração com óleo essencial de cravo da Índia, ela é usada pelo menos desde 2013, quando já saiu o artigo publicado lá no Irã, né? E nós vimos que era interessante a utilização desse produto, até porque é um produto natural, fitoterápico, né? Mas nós ficamos pensando justamente na dor, porque o testículo é uma região muito sensível, né? E nós pensamos, será que dá para castrar quimicamente sem que o animal sofra muito, né? Focando então no bem-estar. Então nós estamos estudando a dor realmente provocada pela castração química e ao mesmo tempo estamos também estudando outras substâncias. E o resultado preliminar que vocês estão tendo? O de cão já finalizamos o projeto de pesquisa. Estamos em fase de redação do artigo para ser publicado. Com o protocolo analgésico que nós utilizamos, o animal sente uma dor muito leve, então é bastante viável. Mas tem que fazer um protocolo analgésico com utilização de fármacos mesmo, para controlar a dor. No mercado, existem anticoncepcionais injetáveis que são bastante procurados pelos tutores para evitar a procriação. Mas o que muitos não sabem é que estes produtos podem causar sérias doenças. O que a gente observa é o uso incorreto do anticoncepcional em animais. O que a gente observa também, tem vários tutores que usam todos os meses. Então, e sendo que o animal, na verdade, ele tem essa fase durante a cada seis meses, na verdade, né, que ele precisa usar. Então, se fosse indicado corretamente, como é nos outros países, é só pelo médico veterinário, feita a citologia vaginal, que é o que precisa detectar realmente qual que é a fase do ciclo estral que o animal está, daí teria benefício, mas não. O que a gente está observando é causar a piometra, que é a infecção uterina que nós temos, né. A Poliana é doutoranda e pesquisa sobre os benefícios da castração cirúrgica e os problemas que os anticoncepcionais causam nas fêmeas. Na minha tese de doutorado, nós vamos fazer avaliações macroscopicamente e microscopicamente de cadelas e gatas que tomaram anticoncepcional pela primeira vez. Com isso, a gente pretende fazer com que seja ainda mais difícil o uso ou a venda do anticoncepcional. Primeira etapa, os animais vêm, nós fizemos o exame físico, nós fizemos todos os exames laboratoriais. Com isso, o exame de ultrassom, para a gente fazer a mensuração de ovário e de útero antes de fazer a aplicação do anticoncepcional. Fazemos exames bioquímicos e hemograma completo. E citologia vaginal, para a gente ver qual que é a fase do ciclo estral que o animal vai estar. E perante isso, nós fazemos a aplicação do anticoncepcional que o produtor escolhe, né? Então, tem vários no mercado. Depois de 30 dias, os animais voltam, repetimos todos os exames. Depois de 60 dias, os animais voltam para a terceira etapa, é onde nós vamos fazer todos os exames novamente e vamos fazer a castração para que nós conseguimos principalmente fazer e ver as alterações microscópicas e macroscopicamente que ocorre no animal devido ao uso do contraceptivo. Todo acompanhamento do animal, independente se tem a ver com o contraceptivo ou não, a gente dá esse suporte aqui no Hospital Veterinário. A CAS
Márcia é moradora de Cruzeiro do Oeste, vive em uma chácara e abriga 20 cães. Uma delas é a Luna, uma boxer que teve o destino mudado. A Luna é uma cachorra que há uns 2 anos atrás nós a encontramos abandonada. Ela estava totalmente desnutrida. O primeiro dono, a princípio, ele queria levar ela para um outro lugar, né, para poder deixar ela praticamente para morrer. Aí foi quando a gente soube da história dela e nós decidimos adotá-la. Então nós trouxemos ela aqui e iniciamos um tratamento de recuperação da Luna. E ela em 6 meses estava totalmente recuperada. Aí a partir de então nós decidimos ser a tutora dela e estamos cuidando dela, para que cada dia ela possa melhorar. Aí hoje ela é uma cachorra ativa, ela inclusive já teve até um bebezinho, né, que nós trouxemos também hoje para o projeto, que é a Pérola. Eles esquecem quando eles adotam um animal que não é só a parte reprodutiva, o animal precisa de uma boa alimentação, os animais precisam de uma certa atenção, precisa das vacinações principalmente. Infelizmente a conscientização ainda está muito baixa. Ainda não se tem a consciência que um animal ele não vai ser um filhotinho fofinho o resto da vida. Ele vai chegar um momento que ele vai ficar velho, vai ter problemas articulares, vai ter problemas ortodônticos. Alguns animais ficam senis, eles começam a esquecer onde o comportamento de fazer xixi. Então na hora que começam essas complicações, a maioria do pessoal ela abandona. Então ainda tem que conscientizar que um animalzinho ele tem as mesmas complicações com o ser humano. É muito triste ver os animais nessa situação, né? Tipo, a gente geralmente tem vontade de levar todo mundo para casa, às vezes não consegue. É difícil a gente não conseguir fazer nada por aquele animal se a gente vê ele solto na rua, porque eu não posso levar para casa e eu sei que as condições das ONGs também são precárias, não tem espaço, sabe? Às vezes a gente, quando acontece isso, é bem frustrante pra gente. Essa questão do maltrato que muitas pessoas praticam com os animais me atinge de uma forma assim muito grande. Então eu fico muito triste. Então a gente decidiu que o pouco que nós poderíamos fazer por eles seria muito gratificante. Negligência, maus tratos e abandono de animais são crimes. A lei federal determina de 3 meses a 1 ano de detenção mais multa, que são agravadas em caso de morte do animal. E nós encerramos aqui esta edição do Unipar Faz Bem. Faz bem cuidar dos animais, exercita a nossa humanidade. Até o próximo programa. Tchau, tchau.